Quem vai trazer, então, todos os detalhes sobre essa frente fria que vai fazer com que boa parte da população retire aquele casaco do guarda-roupa, que se agasalhe muito bem antes de sair de casa, é o Alisson Moura, que participa aqui do Bom Dia Litoral pela primeira vez, hoje de polo. Mas a tendência amanhã, Alisson, é um casaco, um suéter, porque, afinal de contas, a temperatura vai cair bastante, né? Muito bom dia, seja bem-vindo ao BDL de hoje. Bom dia, Pierre. Bom dia a todos que estão acompanhando o Bom Dia Litoral nesta segunda-feira. Como você disse, hoje a gente está de camisa polo, a temperatura está agradável, está gostosa, mas amanhã a tendência é tirar a japona do armário, porque o inverno vai dar as caras. O primeiro final de semana do inverno aqui em Paranaguá, no litoral e também em Curitiba, foi de bastante sol, né? Inclusive os curitibanos aproveitaram para fazer atividades ao ar livre, ir nos parques que são muito tradicionais lá na capital, mas a tendência, como a gente viu aí na previsão do tempo, é que as temperaturas caem. Isso porque uma massa de ar frio está chegando no nosso estado do Paraná e aí vai derrubar completamente as temperaturas. A máxima amanhã em Curitiba vai ser de apenas 13 graus. Hoje, um sistema frontal está previsto para avançar sobre outras regiões do Paraná, trazendo consigo mudanças no tempo. A chuva é esperada para essa terça-feira, nessas áreas afetadas pelo sistema frontal. Por outro lado, as regiões sudoeste e centro-sul do Paraná não devem enfrentar tempestades. Em Curitiba, na região metropolitana e no litoral do Paraná, a segunda-feira pode trazer um aumento na nebulosidade. A temperatura máxima esperada para a capital é de 25 graus, conforme informações do CIMEPAR. Aqui em Paranaguá, deve registrar máxima de 23 graus. Essas previsões indicam uma variação significativa nas condições meteorológicas ao longo dos próximos dias no Paraná, com possibilidade de chuvas em algumas áreas e uma queda notável nas temperaturas no leste do estado. Então, aí as informações sobre essa massa de ar frio que está chegando no nosso estado e que vai simplesmente derrubar as temperaturas. Claro, a gente é bom lembrar que nós já estamos no inverno, então não dá para esperar muito calor nessa época. O inverno chegou e já está caindo as temperaturas. Mas hoje tá gostoso, tá agradável. Então, pessoal aqui de Paranaguá, do litoral, aproveite esse clima gostoso, quente que tá hoje, porque amanhã vamos ter que tirar os casacos do armário. Eu volto com você, Pierre. Exatamente isso. Alisson, muito obrigado pela participação. Um abraço, a gente volta a conversar daqui a pouquinho aqui no Bom Dia Litoral. De fato, você precisa tirar aquele casaco do armário, corra para poder lavar o casaco, leve na lavanderia, ainda dá tempo de secar para que você utilize amanhã, porque afinal de contas, temperaturas bem baixas aqui no litoral do estado e também na capital paranaense. Portanto, frente fria chegando ao litoral em todo o estado, mas principalmente aqui no litoral paranaense. E temperaturas vão cair drasticamente já a partir de amanhã. Depois a gente tem um sossego ali na quarta-feira, sobe um pouquinho mais aí a partir de quinta, a tendência de novo é de temperaturas baixas e deve permanecer assim por um período considerável aqui no estado do Paraná. Afinal de contas, o inverno chegou, né? O inverno não está mais vindo, o inverno já chegou e estamos na estação mais fria do ano.